aí na página 19, por favor. Ok, todo mundo na página 19, né? Bom, vamos lá. Então, na página 19, nós temos a sexta questão. Peraí. Deixa eu ver se é isso mesmo. Foi a outra turma. Estou um pouco confuso aqui com a outra turma. Professor, eu acho que foi outra página na atividade que o senhor passou. Qual foi a página? Estou confuso com a outra, com o sétimo A. Porque às vezes fica, não é igual. É, foi a tua página. Foi, né? Qual foi a página aí, gente? Me ajuda aí a lembrar, por favor. Vocês lembram? 25. Lá para 25, é, vocês estão na frente, é isso mesmo, então. Obrigado, viu? Pronto, é isso mesmo. Tinha marcado aqui e não tinha visto a nota, é. Ah, meu Deus. De manhã a gente fica meio assim. Bom, vamos lá, obrigado. Thank you. Bom, então todo mundo na página 25, ok? Bom, aí na página 25, nós temos assim, words in action, né? Palavras em ação. Means of transportation, né? O que significa means of transportation? Alguém consegue entender, deduzir o que seria isso? Meios de transporte. Uau! Meios de transporte, Lani. Parabéns. Tá? Essa palavra means, ela significa a palavra significado também, né? Mas nesse caso aqui é meios de transporte. Muito bem. E aí na primeira ele diz assim, choose words from the box to complete the sentences about Harus and Curitiba. Então ele tem duas cidades aqui, uma cidade em Curitiba, que é em que país? Vamos dizer em inglês, vamos lá. Que país está Curitiba? Brasil. Brasil, isso. E que país está Aarhus? Dinamarca. Isso, Dinamarca, muito bem. Bom, então ele quer que vocês escolham aí do quadradinho quais as palavras para completar os cadeados nas frases abaixo, né? Em relação ao Brasil, Curitiba, e em relação à Dinamarca, na cidade de Aarhus. Vamos lá. Letra A. Eu vou lendo aí vocês, quando chegar no cadeado, vocês completam para mim em inglês, tá bom? Vamos ver. In Denmark, it is very common to use a... Bicycles. Bicycle to move around the city. Perfeito. Muito bem. Uma bicicleta, né? Então, na Dinamarca, é muito comum usar uma bicicleta para se mover, para se locomover, né? Ao redor da cidade. Muito bem. B. Using a... What? Taxi. Isso. Using a taxi is very expensive in Aarhus. O que é que ele quer dizer aí, galera? Professor? Sim. Vocês estão corrigindo o quê? Atividade, é? Ah, nós estamos na página 25, viu, meu amigão? Muito caro. 25 atividades, exatamente, letra B. E meu amigo falou agora, né, que é muito caro, né? É muito caro usar um táxi na Dinamarca. Em Juazeiro também é um pouco caro, né? Eu prefiro o Uber, porque o Uber já tá em um precinho ali, você já sabe. Não, minha filha, eu passei foi um absurdo, eu fui daqui pro shopping, o Uber foi R$200. Eu digo, não, pra nunca mais, fique com seu carro aí, que eu vou de Uber, que é mais barato. O táxi, né? Foi R$200? Uau! Foi. Meu Deus! Taxista é meio malandro. Tem muitos taxistas honestos, mas, né? A gente não pode nunca generalizar, mas... Que tem muitos taxistas que são espertos, metidos a malandro, tem, sim, claro. E tem uns idosos agora, professor, que eles são, além de cobrar caro, são debochados, não querem fazer as coisas certas. Tipo, quando eu me mudei daqui, que eu passei um ano fora, sim. Aí eu me mudei, aí quando a gente chegou aqui na rodoviária daqui, aí o moço falou assim, não, eu não vou levar essa quantidade de bagagem no meu porta-mala. Falou assim, minha gente, além da gente pagar, ele ainda não quer levar. É estranho, né? É estranho. Não quer trabalhar de taxista, trabalha com outra coisa, né? Pois é. Sim, diga. O professor tem noção. Oi. Uma vez, meu colega, ele foi pedir um Uber, aí passou... Aí ele, o Uber cobrou o preço bom, né? Sim. Aí quando foi no jornal, teve um Uber que o cara foi só pra ir daqui, como daqui até lá no centro, ele cobrou R$190. Ah, foi que... O cara era bem malandro.
No Uber? Aí foi. Foi. Caramba! Estranho, porque geralmente o Uber ele é mais barato, né? Foi estranho mesmo aí. Olha aí. É porque às vezes aí, o Uber. O homem pegou, foi falar lá na empresa, aí foi que veio o papel cobrando a ele. Aí ele disse que não ia pagar nada, porque disse que tava injusto. Aí foi que se enganou. Foi o homem que era de outra viagem que ele tinha mandado, que o cara pediu pra ir daqui, como lá em Fortaleza. Ixi. Aí ele mandou errado. Entendi, é. Tem alguma coisa errada, né? É, mas às vezes sai caro mesmo. Às vezes se você pegar, tem uma opção no Uber, que é tipo parada. Você vai pra um lugar, por exemplo, eu quero ir no shopping, deixar um amigo no shopping, de lá do shopping continuar dentro do mesmo Uber pra ir pro aeroporto ou pro centro. Nunca façam isso, gente. Eu fiz isso uma vez, caí na besteira de fazer essa tal dessa parada. É como se fosse duas viagens com o mesmo motorista, né? Sem descer do carro. Saiu quase R$70. Sai muito mais caro. É melhor você descer. Se no Uber sai caro, imagina no táxi. No táxi, porque muitos taxistas não querem usar o taxímetro, né? Que é o correto. Porque o taxímetro já vindo da rodoviária até a minha casa. E R$5 usando o taxímetro. Mas os que não usam querem cobrar 20, 30, né? Mas muito bem, gente. Vamos voltar aqui à aula. Apesar de a aula ser sobre meios de transporte, né? Means of transportation. Vamos voltar aqui para a nossa tarefa. Diga lá. Professor, que página? Às vezes. Página 25. É, professor, às vezes, um bom taxista aproveita que tem gente nova na cidade e fica dando o tipo. Andando em rua para chegar mais longe, ficar a corrida ficar maior. Isso acontece. Acontece muito com taxistas também. Quando eu fui a Fortaleza, alguns faziam isso. Eu via que eu não conhecia a cidade, pelo meu sotaque diferente, né? Eles percebiam que era de fora. Aí pagava um absurdo. Mas aí eu decorei a rua, quando eu precisava ir, eu dizia, ó, vai por essa rua, né? Bom, voltando aqui, galera, à atividade. Bom, letra C. Letra C. Cities around the world. Copy Curitiba's blá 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 system. Bus. Então vamos traduzir aqui para ver como fica. Eu tô curioso como é que vocês entenderam essa frase. Então, cities. Cidades. Cidades around. Ao redor. The world. Do mundo. Copy Curitiba's bus system. Copiou o sistema de Curitiba. E copia o sistema de quê, de Curitiba? De ônibus. De ônibus, exatamente. Muito bom, muito bom. Letra D. Blá, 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 are considered the main traffic problem nowadays. Cars. Vamos ver. Cars are considered the main traffic problem nowadays. Isso, acertou. Right, correct. Agora, qual a tradução, meus amigos? Vocês podem me dar, por favor? Cars. Carros é considerado uma maneira de tráfego problemática hoje em dia. Isso, carros são, né? Seria o plural, mas eu entendi o que você quis falar. Exato. Né? Carros são considerados... Palavras que terminam com ED, gente, é uma dica, anota aí no caderno. Terminou em ED, 98% de chance de ser passado, tá certo? Então, considered. Considerados, né? Então, os carros são considerados um problema de tráfego principal hoje em dia, exatamente. Letra I. Arras is a very safe city, so you can go many places. One foot. On foot. O que, é que significa on foot? A pé. A pé ou de pé, exatamente. Muito bom. Agora vamos traduzir a frase. Letra I. Arras is a very safe city. Arras é uma cidade segura. Isso, é uma cidade muito segura. Very, né? Isso. So, o que significa esse so? É? Não. Quase. Vamos lá, mais ou menos. So, é como se fosse uma pausa, né? Uma pausa para você... falar outras coisas. Então, é tipo assim, então, né? Então, you can go many places. Então, Aros é uma cidade muito segura, so
You can go. O que é you can go? Eu acho que go. Você pode andar? Você pode ir. Você pode ir. Isso. Go é o verbo ir. Memorize aí, galera. Quem não sabe, tá? Many. Ir. Many places. Isso, ir. Many é muitos. Isso. Places eu não sei. Places são lugares, locais, tá? Então, many quer dizer muitos ou muitas places, lugares ou locais, tá bom? Então, Aarhus é uma cidade muito segura, então você pode ir para muitos lugares. Oi. Próxima vez que eu for para Fortaleza, não precisar assim. Por umas partes, meu pai já morou lá, ele conhece quase tudo lá. Uma coisa boa. Aí, bem dizer, se o táxi for cobrar caro e cortar caminho pelo algum canto para ir mais longe, pra ir, meu pai vai logo dizer: poxa, não é por aqui não, por causa que ele conhece quase tudo lá. É, tá certíssimo ele. Eu também fazia isso. Em São Paulo, conhece São Paulo. É, São Paulo eu já fui, mas eu não conheço muitas coisas não. Eu me perco ainda, muito, né? Só de táxi eu mesmo ou de Uber. Eu conheço tudo, professor. Cada canto lá de São Paulo eu conheço. Eu só conheci a Paulista, 25 de março, né? A Liberdade, assim, mas visitando rapidamente. Mas é muito grande São Paulo, né? É imensa. Eu só ia para São Paulo de avião. É, tem que ir de avião. Porque de ônibus dá pra ir, mas é muito. Eu não tenho muita paciência, não. Muitos dias, né? Eu fico enjoado. Eu tenho que tomar Dramin pra ir de ônibus. Ok, isso. Vamos lá. Fala aí, quem disse? Eu, professor? É engraçado. É o Chaves que ele diz. Eu conheço esse canto. Aí é o mar, entendeu? Aí ele vê na televisão. Mas eu conheço pela televisão. Aí a Chiquinha diz: oxi. Aí, Chaves, como é que você acha que é o tamanho do mar? Ele mostra bem pequenininho, aí coisa que não. Quando ele vai pra praia, mesmo que seu barriga leva, parece que é. Esqueci lá pro hotel, aí é uma praia bem grandona, bonita. É, eu lembro desse episódio. Muito bem, gostei. Bom, vamos aqui. A segunda questão tinha áudio, mas eu não enviei o áudio pra vocês. Eu vou enviar pra vocês só por curiosidade, se vocês quiserem praticar, tá certo? Eu consegui finalmente gravar os áudios do CD, porque o meu drive do computador estava quebrado, mas eu peguei um computador emprestado e gravei, né? E aí vou enviar para vocês, tá? Como é que eu sei que a questão tem áudio? Por causa desse fone de ouvido que tem aqui do lado da segunda questão. Caraca, professor, o vídeo do senhor aí tá muito estranho. Tá travando, né? Sim, tá bugando muito. Tá. Deixa eu tirar minha câmera e botar de novo, peraí. Porque às vezes o cabo aqui... Agora ficou. Às vezes é internet, sei lá. É loucura. Mas muito ficou bem. Ficou tipo as imagens, como se estivesse caindo. Eu sei. Deixa eu tentar voltar agora, aqui. Agora tá aparecendo só Alisson Andrade. Agora tá aparecendo. Agora tá travando. É, tá a tela pra mim. A internet tá ruim. Mas vamos olhar no livro, né? Foca no livro aí. Então, segunda questão. Diz assim. The following words were extracted from the text in Dig Into Reading and Listen Up. São as seções do livro, né? Name the following means of transportation. Then listen to the audio and check your answers. Então, ele diz assim, nomeie os meios de transporte seguintes. E então, escute o áudio e cheque suas respostas. Depois eu vou enviar o áudio para vocês. Mas vamos lá. Letra A. Na letra A eu tenho o quê? Em inglês, gente. Escolhe uma palavra para nomear o transporte. Taxi. Taxi. Isso. Taxi. Todo mundo comigo aqui. Taxi. Taxi. Isso, muito bem. Letra B. O que é a letra B? Lá em Recife, Pernambuco. B. Acho que é a letra B. A letra B. Subway. Qual? Subway, você acha que é Subway? Subway parece o nome de um sanduíche. É o nome de uma marca de sanduíche, né? Mas foi copiada exatamente porque é o metrô, né? Subway é o nome do... Como é que se diz? É tipo esse trem aqui. Isso, é exatamente, é um metrô. Só me lembra, deu pra ver no livro e eu também soube pronunciar por causa que eu jogo subsurf. Isso. Então é isso, Subway. O Subway é uma marca de sanduíche, mas é uma marca de sanduíche porque veio do metrô. Porque no passado, lá nos Estados Unidos, existiam lanchonetezinhas dentro do metrô, mas eu digo metrô embaixo da terra mesmo, aquele que é no túnel, né? Então, tem as estações de metrô, então tinha várias lanchonetes lá nos Estados Unidos. Então, pegou o nome de Subway, a marca, porque era dentro do Subway, era dentro do metrô embaixo da terra, né? O de Juazeiro, ele não é embaixo da terra. A gente chama metrô, mas ele, na verdade, é um trem.
né? Porque em Juazeiro ele não entra no túnel, então é um, a gente chama metrô, mas aqui é quase como um trem mesmo, né? Bom, muito bem, então Subway. Letra C, letra C. Que transporte é esse? Lá em Minas Gerais. Bike. Isso. Bicicleta e bike. Bike ou bicycle? Vamos repetir comigo. Bicycle. Bicycle. Do you have a bicycle, guys? Yes. Minas Gerais. Ok. Ilânio tem, né? E os outros? Do you have a bicycle? Vocês têm bicicleta? Yes. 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 Deixa eu escrever aqui. Eu tenho aqui uma de marcha. Olha aí, que chique. Bicycle. Ela é bem maneirinha. Ó, quando eu quero perguntar em inglês no presente, por exemplo, o verbo ter, né? Do you have a bicycle? Você tem uma bicicleta? E vocês, se vocês tiverem, vocês só respondem assim, ó. Yes, I do. Have. Né? Eu posso responder também, como o colega falou, yes, I have. Né? Se eu quiser responder ela, a frase completa, repetindo tudo, eu também posso. Yes, I have a bicycle. Mas eles são muito econômicos, vocês sabem, né, os americanos. Então eles dizem só, yes, I do. O que é que significa esse do? Esse do, dentro dele, vai estar todo o significado da pergunta. Yes, I have a bicycle. Sim, eu tenho uma bicicleta. E se eu disser que eu não tenho, como é que eu digo? No? No. No, I don't. Have a box. No, I don't. Tá bom? Então, qualquer pergunta que eu fizer para vocês no presente, usando o do, se eu usei o do no começo, vocês podem me responder curtinho assim. Yes, I do. No, I don't. Pode até escrever no caderno. Isso é forever. Para sempre, né? Então, é assim que eles falam, tá, gente? Yes. Yes, I do. Tá bom? Por exemplo, vamos tentar outra pergunta aqui. Do you speak Portuguese? Do you speak Portuguese? Olha aí. O que é speak mesmo? Quase tem... Fala. Isso. Então, do you speak Portuguese? Vocês falam português? Como é que responde yes. Isso? Yes. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. É como se fosse sim, eu falo português. Esse do está empacotado toda a frase dentro dele. Então podem dizer sem medo, tá? Que eles vão entender. É como se fosse uma repetição da frase. Mas se vocês fossem estrangeiros e não falassem, como é que vocês responderiam? No? No, I don't. No, I don't. Exatamente. Muito bom. Agora vamos tentar outra. Do you speak German? German quer dizer alemão. Do you speak German? No, I don't. No, I don't. Alguém fala alguma palavra em alemão aí? Não. No, I don't, né? Muito bem, entenderam? Então, I don't. Se eu pergunto com du... Não. Se eu pergunto com du, esse du ele não vai ter significado, é só para dizer, né, no começo da frase. Do you speak? Do you... Blá, blá, blá. É só para dizer que a frase está no tempo. Não vai nada, pra você falar, não, pra escrever. Assim, aquele... No, I don't. Sim, eu coloquei no chat, mas é assim... Se eu pergunto para você, usando o do no começo da frase, por exemplo, aqui no chat, né? Ó, do you speak Portuguese? Ou do you speak German? Né, você fala português ou você fala alemão? Então, se eu pergunto com do, você pode responder yes, I do, sim, eu falo, ou no, I don't, não, eu não falo. Lembrando que esse do ou don't, ele vai significar o que você perguntar. Ele pode ser qualquer coisa, tá certo? Yes. Yes, I do. Yes, I do. Por exemplo, outro exemplo. Do you drink coffee? Ó. Do you drink coffee? O que é drink? Bebida. Beber, né? Pode ser bebida ou pode ser o verbo beber. Isso, exatamente. Então eu pergunto para vocês. Do you drink coffee? O que é que vocês me respondem na vida real, em inglês? Yes, I do.
Pronto. O Ilan diz... Yes, I do. Mas alguém não faz isso? Alguém não bebe café? Não gosta? Eu não bebo café, sou muito novo ainda. Então, meu amigo, me diga... Yes, I do. Vitor, me diga yes, aí... I do. Ótimo. Me diga em inglês como é que você diria eu não bebo café. No? I no coffee. No? Não. I know I drink coffee. Pronto. Você precisa dizer eu não bebo, tá bom? Porque se você fala no I drink, você está dizendo não e depois você está dizendo que bebe, tá bom? Então você tem que dizer, confirmando depois, o don't. O no é a primeira negação e depois o don't é a segunda, que é a mesma coisa, não e não, tá? No, I don't, teacher, né? Tá bom? Então, anotem isso aí. Para responder, yes, I do, sim, eu faço isso. No, I don't, não, eu não faço isso, tá bom? Muito bem. Vamos lá. Excelente. Agora vamos voltar à questão. Nós temos aí a letra D. Maringá, Paraná. Sim. Qual o transporte? Car. Isso. Car. Quantos cars? Em inglês, quantos cars tem na imagem? How many? Two. Isso. Two o quê? Two cars. É assim, gente, falando sempre em inglês. Mesmo que seja uma ou duas palavras, mas se obriguem mesmo assim, eu vou falar só em inglês, né? Porque se você vai usando as palavras aos pouquinhos, você vai aumentando o repertório. Se não usar, esquece, tá bom? Letra I. Letra E. Em Belém do Pará. What's the mean of transportation? Bus. Qual é o tipo de transporte? Bus. Isso. Que nós bus. Vamos pronunciar como bus. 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 Isso. Diferente, né? Bus, tá? Bus. Muito bom. Letra F. What's the mean of transportation em Rondônia, Porto Velho? Train. Isso. Train. Vamos comigo, ó. Train. No final da palavra, eles colocam a ponta da língua no céu da boca, aqui nessa parte durinha aqui da frente. Train. Pra dar o som perfeito. Train. Ó, é porque o nosso N é diferente, mas deixa eu tentar mostrar aqui pertinho do microfone, ó, o som. Observem o som. Não é train. Não, é train. É quase como se tivesse um n no final, ó. Train. Isso, Ilane. Isso, tá? Train. Que é só o toque da língua no céu da boca, é dar esse n. Train. Tá? Train. Beleza. São esses detalhes que vão refinando o nosso sotaque. Quando a gente chegar lá fora, em outro país, né, a gente não vai ter muito sotaque, isso é bom. Beleza, gente, gostei. Agora vamos ver aqui a página 26. Eu acho que eu não pedi a página 26 para vocês, né? Mas nós vamos tentar aqui. Vamos fazer juntos. Terceira. Other means of transportation, outros tipos de meios de transporte, are very common in some cities. São muito comuns em algumas cidades. In your notebook, em seu caderno, match the picture, ou seja, combine as palavras ou cruze as palavras, to their types of transportation, para os seus tipos de transporte. Use um dicionário se necessário. Aqui nós temos outros tipos de transporte exóticos, né? Oh, another means of transportation. Vamos lá, então. Nós temos aí na letra A, van. Qual é o número da imagem que vocês acham que corresponde a uma van? Isso já está em inglês, tá? É o número 3, professor. Number 3. Vamos ver. Isso. Vocês já podem... Professor. Ah. Oh. Essa palavra van, ela é a mesma coisa no português. É, exatamente. É praticamente... Exatamente. O que é que muda nela só? O que é que vocês acham que muda? Apenas. Só a pronunciation. Apenas a pronunciation, né? Only the pronunciation, exatamente.
Então vamos lá. Então a letra A vocês já podem ir fazendo no caderno, porque se eu pedir tarefa, vocês já terminaram a tarefa, né? Ó, terceira, letra A. Professor, resposta... você tá esperando. Três. Se liguem, ó. Se liguem na vida. Professor. Já isso volta. É um aviso? É. Nem deveria estar avisando, mas era para vocês fazerem isso automaticamente, tá? Se eu pedir tarefa, vocês já estão com ela pronta no final da aula. Alerta, se alerta. Pega meu... Agora. 30 segundos, vai, pega o livro, pega o caderno, lápis. É pra vocês, quando entrarem na aula, já tá com o caderno, com o lápis e com o livro, sempre, tá? Não é pra eu... Pra copiar essa atividade aqui, professor, da página 26? Não é obrigatório, mas se eu pedir a tarefa da página 26, você já terminou, já fez, entendeu? Ai, não é obrigatório, fica a critério de vocês. Mas é sempre bom, gente, porque o que a gente não copia, o que a gente não tá escrevendo, lendo, a gente esquece. Né? É bom como prática. Bom, vamos lá. Então, eu tô achando que você tá fazendo a gente copiar essa daqui e ainda fazer copiar outra página. Vamos lá. É importante vocês copiarem não pela tarefa em si, mas porque vai ajudar vocês a gravar. Quanto mais estímulos vocês derem para o cérebro de vocês... Quanto mais estímulo vocês derem para o cérebro de vocês, mais rápido vocês aprendem. Se vocês leem, se vocês escutam, se vocês observam, escrevem... Erro. Bom, vamos lá. Então, terceira. Eu tô me ouvindo, professor. Oi? Tá cortando. Pode falar novamente. O senhor tá me ouvindo? Agora sim, diga lá. Minha chamada tá ruim mesmo. Dá pra... Agora eu tô ouvindo. Tá tipo, a voz do senhor tá cortando. Tava cortando, mas agora voltou. Bom, vamos lá, meus amigos. Então, então a primeira letra A, ou terceira letra A é número 3, né? A resposta. A letra B, bolt. O que é um bolt? Bot. Um bot pode ser também. E a letra 2. Que é o número... Número 2. Isso, número 2. Que você pode chamar de bot ou também de barco, de balsa, né? Sim, é isso. Então, a letra B é number 2. Isso. Letra C. Cart. O que é um cart? Dessas um imagens. Cart? Será que carroça? Você pode... É o que está acontecendo? Nós estamos na página 26. Nós estamos na página 26. Peraí, gente. Fechem os microfones, por favor. Galerinha. Estamos na página 26, questão 3. Fazendo juntos a tarefa número 3, né? E a gente está na letra C agora, tá bom? Nós estamos identificando nas letras qual é a imagem abaixo. Por exemplo, letra C é cart, em inglês. O que seria um cart nas imagens abaixo? Entende? O que seria um cart, galera? Entendi, brincadeira. De nada. Van? Seria o quê? Não entendi. Alguém falou aí, eu perdi. Van? Carroça, exatamente. O cart, gente, ele pode ser, na verdade, em geral, um carrinho. Por exemplo, um carrinho de supermercado, um carrinho de mão. Então, tudo isso eles chamam de cart. No caso aí, é um carrinho de burro, né? Uma carroça, que nós chamamos carroça. Isso, cart. Então, letra C seria o 5, em algarismo romano, né? 5. Muito bem. Letra D, motorcycle. O que é um motorcycle? Motocicleta. Motocicleta. E é a letra 1. Oh, number 1. Isso, que é o número 1, exatamente. Professor, O senhor pulou a letra B. Não, a letra B a gente falou, amigão. Foi o boat, que é o barco, tá? Barquinho. Ah, eu não escutei. Que é o número 2. Pode ter cortado o áudio, né? A gente, às vezes, não escuta, é verdade. Tranquilo, tá? Agora nós vamos para a letra I. Letra E. Ferry. O que é um ferry? Dá pra entender ou dá pra chutar aí? Vamos lá. É o navio. Isso, ferry é um tipo de navio, é um navio que carrega muita gente. Pode ser também, galera, aquelas balsas. Vocês já viram aquelas balsas que são planas, que carrega um monte de carro em cima? Às vezes tem cidades como Niterói, vizinho ao Rio de Janeiro, que elas... Niterói é uma ilha, para quem não sabe, né? É uma cidade vizinha ao Rio, capital. Para chegar no Rio, as pessoas precisam atravessar, né? Não sei se é rio ou se é o mar. Acho que é o mar. Enfim. E eles precisam de uma balsa. Aí todo dia, naquele horário, os carros sobem nessa balsa, pagam uma taxa, ele atravessa o mar e vai para a cidade do Rio de Janeiro, capital. Então também pode ser ferry. Tá? Então é esse barco grande aí que tem em Manaus.
Então seria número 6. Número 6, né? Manaus, Amazonas. E a letra D? A letra D. A letra D, motorcycle, moto. Qual é a imagem que tem moto? É número 1, né? Isso. Number 1. E estão última... resolvendo já? Já, juntos? Estou explicando. Estamos resolvendo juntos. Então, na página 26, caramba, na questão 3. Isso, estamos fazendo juntos. Tá gravando, tá? Depois eu ver. Tô gravando. Mas... Ah, tá, que eu só preciso de então. Tá bom. Bom, vamos lá. E a última, gente, que é a letra F, train. O que é um train? Number 1, train. Number? 4. Number 4. Isso, number 4. Ó, eu fico tão orgulhoso quando meus alunos falam em inglês, né? Nem que seja uma palavra. Não, ah, professor, só sei uma, duas palavras. Usa. O importante é usar. Não importa, professor, a quantidade. Desculpa, interrompendo a aula demais, mas não. É porque naquela ali eu errei, de não te escutar, daí agora eu tô um pouquinho atrasado. E a letra E? A letra E, ferry, esse naviozão aí que tem na Amazônia. Olha aí, ó. Manaus, Amazônia. Ah, tá. Tá? E a letra F é o trem, lá do Rio de Janeiro. Train, train. Vamos só repetir comigo aqui, gente, a pronúncia que é importante, tá? Uma coisa que funcionava para mim em relação à pronúncia, quando eu era estudante, era anotar a pronúncia do jeito que eu sabia em português. Por exemplo, a palavra van. Olha só, escreve com A, né? Mas eu pegava o meu lápis, escrevia no caderno a palavra em inglês e do lado escrevia assim, ó. Como é que eu poderia dizer com as letras em português? Eu falava assim, ó, fazia assim. Ó. Bem, olha só. Então, eu imaginava a pronúncia do inglês e tentava escrever essa pronúncia em português para eu lembrar. Isso ajuda, tá? Quando você quer memorizar a pronúncia de uma palavra. Eu fazia muito isso. Depois de uma semana de tanto ver ali no caderno aquela pronúncia, eu memorizava e depois eu apagava, nem preciso mais dela, tá? Vamos comigo. Letra B. Boat. Digam comigo. Boat. Boat. Isso. Letra C. Cart. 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 Isso. Letra D. Motorcycle. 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 Isso. Letra E. Ferry. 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 Isso. Gostei do R de vocês. Bem americano assim, né? Train, letra F, train. Train. Perfeito. Então, a partir de hoje, esses objetos, esses means of transportation, esses meios de transporte, vocês não podem dizer mais em inglês, tá, gente? Vamos se cobrar, vocês mesmos têm que cobrar. Vocês mesmos têm que cobrar de vocês. Vocês querem falar inglês ou não? Quero. Então, tem que fazer isso. Se você aprender uma palavra hoje, vocês mesmos têm que se cobrar. Professor. Eu não vou usar mais em português essa palavra hoje na aula. Ou quando eu estiver falando com um americano. Porque senão não aprende, tá, gente? Vamos lá, diga aí. Não dá pra perceber a letra F. Corta, tá, fica cortando direto. A letra F foi... A letra F é o trem. É o trem lá do Rio de Janeiro. Train, tá? Train. É aí, Zé. Isso. Muito bem. Quarta questão. Ele diz assim. Answer the following questions about the means of transportation in your city and your life. Então, responda as seguintes questões sobre os meios de transporte em sua cidade e na sua vida. Essas são mais pessoais. Eu queria ver a opinião de vocês. Letra A. How do people usually move around your city? Alguém entendeu essa letra A? Não. Como as pessoas usam, o que as pessoas usam para se mover em volta da cidade. Como as pessoas, esse usually é geralmente, tá? Ou normalmente. Usually, então, como as pessoas geralmente se movem ao redor da sua cidade? Ou seja, quais são os meios de transporte que as pessoas usam para se locomover em Juazeiro, gente? Vamos lá. Ônibus, carro, ônibus. Em inglês, foi que eu acabei de falar. Stop. Peraí, vamos lá. Bus. Peraí, Ilane, só... peraí, Vitor, só um minutinho. Em inglês. Aí copia essa resposta no caderno, né, professor? Pode copiar, sim. Ó, quais são os meios de transporte que nós usamos? Isso. Em Juazeiro, vamos lá, devagar, para eu copiar aqui. Vai lá. Bus. Ok, o que mais? What else? Train. Car. Cycle.
Cars. Bike. O que mais? Bike. Só isso? É, cart. Cart. Um carrinho, sim. Eu vejo muita gente com cart ainda, com os cavalos na rua, né? Sim. Taxi. Também. Taxi. Opa! Olha aí, novas opções. O que mais? Taxi. Outro similar a taxi. Uber. Isso, que você vai enrolar bem o R. Ó. Uber, Uber. Uber. O que mais? Tem mais algum? Tem, gente. Nós temos aeroporto. Qual é o transporte? Plane. Airplane. Yes, garoto. Você pode dizer plane ou airplane, tá? Que eles chamam avião de planador. Mas é a mesma coisa, avião, tá? Airplane, ou seja, planador do ar. Air quer dizer ar, né? Plane ou airplane. Excelente. Letra B. How can people get to your city? Esse get aí, gente, ele pode significar mil coisas, mas aí ele quer dizer como as pessoas chegam, conseguem chegar na sua cidade. Quais são as opções para chegar em Juazeiro, se você vem de fora? Em inglês. Uber. Professor, eu tô só copiando as respostas. Ok. Uber. Taxi. Taxi. What airplane. Else? Airplane. Motorcycle. É, motorcycle também é possível. Sim. Cars. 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 Yes. Como? No é a letra B agora? Isso, letra B. Vocês falaram, eu não entendi, gente. Tá cortando, desculpa. Cart. Cart. Sim, tem gente que se atreve a vir de Barbalha e do Crato ali de carroça, né? Acontece. É possível. A galera do sítio. É possível, exatamente. A galera do sítio, né? Sim. O que mais? Bus. Train. Ah, train. Também, sim. Nós temos trem, né? Do Crato, Juazeiro, Juazeiro Crato, sim. Bus. Mas, bus. Ah, eu não botei bus, é verdade. Bus. Guanabara. Você já tinha falado. Eu também pensei, mas eu acho que na outra, né? Muito bem, gente. É. Let us see. Which means of transportation does your family use to get by? Ok, aqui é bem específico. Ele está perguntando qual tipo de transportes sua família individualmente usa para se locomover, né? Vamos lá, e cada um diz qual é o seu transporte. Car. O meu é rápido. Bicycle. Pronto, outra pessoa já usa bicycle, que é muito saudável, né? Nos países mais modernos, mais ricos do mundo, as pessoas preferem bicycle, né? Também é legal. Quem tem carro também não precisa se sentir culpado. Eu também tenho. Também, eu gosto sempre de olho e fonte. A pé. Mas ultimamente eu tô... Professor, como é que fala quando a pessoa usa... Ela usa meio que só andar. Ah, né? Você diz I walk. I walk. Eu caminho. I eu walk. Caminho, né? Eu walk. I walk, isso. Muito bem. The bike is broken. The bike, opa, é bike, não é boke, tá? The bike is broken. Broken quer dizer quebrada, né? A bicicleta está quebrada, né? Ok. Bom, e a última pra gente, letra D. Is it possible to go from your house to your school on foot? Ah, essa é interessante. Quero ouvir a resposta de vocês. Yes. A gente vai até a escola? Quase. Vamos tentar traduzir aqui juntos. Is it possible? É possível to go ir. O from quer dizer o quê? É morar. Mora, onde? O from quer dizer de, do ou da, de um ponto, né? Então, por exemplo... Professor, traduz a pergunta da letra D, por favor. É isso que a gente tá fazendo. Vamos lá, vocês estão me ajudando, tá? Então, is it possible to go from your house? Então, é possível ir da sua casa, né? De sua casa é o from. É, to your school, para sua escola. On foot, gente... A expressão on foot, com duas palavras, significa a pé. Isso. É isso. É possível? Quem é possível aí? Vamos lá. Eu, Ana. Quando eu ia para a escola, eu ia a pé. Alexandre, não?
Paulo. Professor, eu moro também, professor. Uns 100 metros da escola. Ah, que coisa boa, que privilégio, né? Aí eu moro. Eu moro aqui nos condomínios. Pra mim, ó, eu diria assim: it is not possible. Pra mim, né? Eu que moro no Salesiano. It is not possible. Nossa. Não é possível. Mas pra quem é possível, você diz it is possible. É possível. Esse it is, gente, é o é. Em português a gente só usa uma palavra, mas em inglês é obrigado usar o it is. É, tá? É possível ou não é possível? Muito bem, pra mim é muito longe. Eu preciso ir de moto ou de carro, ou de ônibus, de bus, né? De bike. Sim, mas a pé é possível, mas é complicado. Deixa eu só fazer a chamada aqui. Diga. É, quando a gente estiver, tipo, nos Estados Unidos, eu quiser saber como é que eu... Quando eu tiver o quê? Não entendi. Tipo, se eu estiver nos Estados Unidos, quiser ir para algum lugar, como é que eu falo onde fica? Ah, pergunta. Você pode, boa pergunta. Anotem aí. Where is... Com certeza, cuidado, viu? Deixa eu botar aqui. Você vai botar where is... Aí diz o nome do lugar. Por exemplo, onde é o cinema? Where is the cinema? Supermercado. Where is the... Essa palavra que só muda a pronúncia. E só muda o lugar que você quer ir, né? Então, é sempre where is. Né? Onde é? Onde está? O supermercado, o cinema, a escola. Se eu quiser perguntar onde é que está a escola, como é que eu pergunto em inglês? Where is school? Isso, where is school ou the school. É opcional esse D, tá? Você pode dizer where is school, onde é a escola. Ou where is the school, onde é a escola. Tá bom? Só isso, olha aí. Uma pergunta excelente que o colega fez que vocês podem aprender e nunca mais... Vocês vão aí, se perder em lugar nenhum, né? Tá bom? Muito bem, vamos à chamada aqui agora. Hoje é dia 26, né, gente? Não saiam depois da chamada, que pode ser que a gente tenha mais alguns minutinhos para conversar. Vamos lá. Aprendam comigo. A gente vai aprender juntos. Vamos lá, gente. Então, sétimo B. Gostei da participação de vocês. Quando vocês fazem a tarefa, a aula fica mais legal porque vocês participam. Vocês sabem o que estão falando, né? Quando professor, vocês fizer... faz a tarefa, a gente fica um pouco perdido. Então façam as tarefas, é importante para aprender. Microfone aí, meu gente. Agora, gente, desliguem o microfone, por favor. Só abre professor, falar a sua vez, tá? Deixa eu só aqui. Fazer uma pergunta. Faça aí, rapidinho, meu amigo. Para eu não ficar muito atrasado aqui, o senhor pediu para copiar, certo? Certo. Para não ficar muito atrasado na aula, eu copiei só a resposta. Certo, tudo bem. Muito bem, vamos lá. Eu só cheguei atrasado hoje aqui na aula porque minha irmã pediu para fazer pão. Aí eu tava na aula. Pronto, depois você assiste a gravação da aula, de hoje para amanhã eu vou postar e você olha no grupo e assiste para revisar a parte que você não viu, sem problema. Vamos lá. Agora frequência, okay. Atenção só quem eu chamar. Dia 26 aqui. Alexandre tá aí. Diz present. Presente. Present, em inglês. Muito bem, Alexandre. Present. Muito bom. Ana Caroline dos Santos. Ana Caroline Barbosa. Ana Sofia. Presente. Ana Caroline. Qual que é presente. Peraí. Que eu falei rápido? Ah, disse Ana Sofia. Ana Sofia, né? Certo. Nenhuma Caroline tá aí, não, né? Ana Caroline não. Sim. Anitta Silva. Professor, é Ana Caroline Barbosa da Silva. Ana Barolim. Ah, ok, pronto. Foi essa minha dúvida, porque eu falei rápido, aí demorou o áudio a chegar, né? Beleza, obrigado. Anitta Silva. Aparecida Sandriele. Present. Ok, present. Ariel Arthur. Nome bonito. Carlos Henrique. Cícera Ingrid, Cícera Aleluniele, nome exótico, bonito aqui, né? Mas é difícil de falar, nome estrangeiro. Danilo Gomes, Davi da Anunciação, Edilânia de Souza, Esther Raila, ou Raila, Francisco Léo, Francisco Tiago,
Gabriel. Presente. Francisco Thiago tá aí, meu amigo, né? Ok. Tô. É, Gabriel. Gente... Gabriel da Luz. É, e... esse também é meio engraçado, Gabriel da Luz. Iago Jordão. João Cícero. José Ilânio. Presente. José Ilânio tá aí, meu amigo. Parabéns pela participação, viu? Muito bom. José Miguel. José Paulo. José Robson. Ketley Kawani. Kevly de Lima. Laysa Sofia. Minha amiga Laysa tá aí, né? Present. Present. Linda Lorena. Olha que nome bonito. Professor, já pode sair. Quem eu chamou? Chamei pode, tá? Pode sim. Vamos aqui, vou acelerar agora. Bye, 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 Lucas bye. De Lucena. Luiz Gustavo. Maria Alice de Araújo. Maria Beatriz Oliveira. Maria Clara Alves. Maria Clara Timóteo. Quem foi que disse presente? Maria Clara Alves. Alves, beleza. Obrigado, Maria. É, Maria Clara Timóteo. Maria Eduarda da Silva. Maria Eduarda... Presente. Ok, agora Maria Eduarda agora, Silva Santos, Maria Emily, Maria Isadora. Presente! Maria Emily, tá presente? Tô. Ok, beleza. Maria Isadora, Maria Raquel, Pedro Júnior. Presente. Pedro Júnior, meu amigo, obrigado. Pedro Welling, Vanessa Evelyn, Vitor Gonçalo. Vitória. Presente. Jaiane. Ok, Vitor. Vitória Jaiane tá aí. Gente, muito obrigado. Não chamei alguém ou não? Thank you very much. Bye bye. See you. Agora vamos para o sexto C. Sexto C. Thank you.